Hoje eu estou aqui em um vídeo mostrando o melhor mapa do Roblox. Tá gravando aqui só porque eu tô gravando. É o melhor mapa, é um mapa de parkour, só que é foda. É super foda. É de parkour na cidade. Vocês gostam de parkour na cidade, né? Que é muito top. Então, começando com esse aqui. Eu já sei todos os controles. O shift é deslizar. Eu devo deslizar aqui. E espaço pular e apertando duas vezes o espaço aqui, ó. Tipo isso aqui, ó. Pulando duas vezes o espaço. Pera aí. Ó, vou pular duas vezes. Ah, não, esse aqui dá pra pular. Vou mostrar pra vocês, galera. Vai pulando e fazendo. Pulando e shift, você não perde um pouquinho de vida. Olha que parkour. Imagina eu com o Sonic nisso, vou ficar atorado. Pode ser de terceira pessoa ou primeira pessoa. Eu vou de primeira pessoa. Meu Deus, eu tô tendo Facebook, eu nem tenho Facebook da minha irmã. Vai. Aí quando você está escalando aqui, ó. Você fica segurando no espaço e ele vem mais rápido, né? Primeiro aí. Ele perde muita vida. Fica renascendo a vida, velho. Vamos fazer uma missão. Missão ali. Missão na cara. Fazer uma missão aqui. Já tem uma missão ali. Utilizar. Pego pra alguém. Aqui, ó. É assim, ó. Você pula. E pula de novo, clica no espaço, espaço duas vezes, você agarra aqui na coisa. Agora essa pessoa vai me atrapalhar pra minha missão, tá? Meu Deus, essa pessoa tá me atrapalhando. Esperar. Ah, tá. Começar. Bora lá. Nova missão a valer. Você falhou, fudeu. Se fudeu. Mas bora aqui, ó. Tô level 1. Tô uns deuses ali. Um herói. Agora vai. Aê, né? Agora vai. Agora vai. Fazer a missão lá de novo. Meu Deus, velho. Olha esse mapa, mano. Você pode fazer um parkour, mas não seria tão grande. Porque esses prédios aqui, pequeno e grande, não dá certo, não. Você pulando pra um pequeno. Bora fazer a missão aqui de novo. Tchau, tchau. E se você quer sair. Eu, tipo, quer voltar naquele lugar, né? Então vai. F! Louco, tio! Que missão foda! Bora lá! Toma, Delfim! Bora, bora, bora lá! Agora vai! Não foi. Falhou. Você. Leve um e você não consegue.
Tá, vai. Agora. Oh, mensagem Facebook. 20 segundos pra fazer essa missão ainda. F do Sterk. Agora vai. Dá licença, cara. Vamos em terceira pessoa agora, isso é bem melhor. Vendo seu personagem. Como vocês se lembram? Olha onde eu nasci, galera! Olha onde eu nasci! Tenta adivinhar. O jogo tá lagando. Opa, opa, opa aí. Opa, eu desci, velho. Carbon Fest. Quantas horas é? 12:34. Ai, desculpa. E o clone tá piscando ali. Não sei por que tá acontecendo isso. Ah, deixa. Nossa, notificação, né? Agora a gente não vai morrer. Se o jogo deixar, é a gente chegar logo. Nunca vi um jogo tão gravado, tá bem pior que meu Deletubbies 3. Os caras tá fazendo um tag aí? Vão fazer um tag? Vamos ver. Caralho! Vamos ver aqui. É, não dá. Os caras estão fazendo isso só pra alegrar as pessoas aí. Mano, o cara tá subindo, filho. Dá pra subir nos fios? Acho que não, se não voltar aqui aí, não. Bora! Meu Deus, quem consegue fazer um parkour desses? Agora eu vou esperar os caras sair daqui. Sai, moleque! Ainda tô bem, ainda tô bem. Vai, rápido! Não, véi. Oi, oi. Oi. É, não dá pra fazer.
faço isso, eu quero até saber como eu fiz, como eu consegui. Eu tô fazendo a mesma coisa. Ah, bora tentar de novo. Não, esse mapa é bem top. Sobrevivi, acho que aquela lá não consegui sobreviver porque eu perdi vida. E agora? Ó, tem um melhor parkour, vocês vão ver, é só ver. Vou colocar em terceira pessoa. Ganhei um checkpoint, o cara morreu ali. Super fácil de descer. É ali, ó, começando por ali. Que louco, velho. Quase morri. Espera minha vida nascer. Que prazer que faça continuar. Meu Deus, velho. Mano, esse é o melhor mapa. Eu só pesquisei parkour, aí eu vi como é o mapa. É o top pra caramba. Meu Deus do céu. Ah, tá renascendo. Acho que já dá. Tá, agora ficou difícil. Ah, louco, tio! O pontinho. Opa, eu sou um paraculeiro. Anda logo. Opa, não é assim não. Pera aí. Agora, acho que agora vocês vão ver. Qualidade dos gráficos. Deixar bem melhor. E não tem gráfico. Nossa, velho, se eu morresse, eu vou nascer aqui no lugar. Agora continuar com os parkour aqui. O cara caiu ali. Tentando ver, tipo. Vou tentar. Nossa, velho. Espera a minha daí nascer aqui. Nossa, velho. Não, velho. Top, velho. Melhor mapa. Vocês têm que jogar. O nome é parkour, só parkour, só isso, só parkour. Não vou deixar link na descrição porque eu tô preguiça, deixa nos comentários, só um dia. Meu Deus, que medo que eu tô, porra. Passou, cara. Caraca, eu tô com mais lento. Aí, renasce, renasce. O shift. Bora começar. Começando aonde? É pra lá. O que fazer? Mas já sabemos que é bom. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixe o seu like. E se inscreva no canal. Me ajuda a chegar aos 300 inscritos. Para ter mais vídeo. E também ter a melhor coisa que vocês vão ter. O melhor jogo. Não é Roblox, não é Minecraft. Sabe o que é? Vocês têm que chegar aos 300 inscritos. Ou... Eles têm que chegar aos 300.
Então, espero que tenha gostado. Deixa o seu like e se inscreva. Tchau.